O Dia Internacional contra a Discriminação Racial vai ser lembrado em todo o mundo no próximo sábado. A data foi criada pela ONU, que também colocou no calendário a Década Internacional do Afrodescendente, iniciada este ano. E a partir de hoje, você acompanha aqui no Repórter Brasil uma série de reportagens sobre os trabalhos da recém-criada Comissão Nacional da Verdade sobre a Escravidão Negra, que faz um resgate histórico desse período e discute formas de reparação. Existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infâmia e covardia. Eles não deixaram depoimentos, mas também não se calaram. O meu irmão negro me disse um dia, eu vou ter revolta na nossa agonia, que a nossa luta não terminaria, que há muita coisa ainda por fazer. O tropeiro, a vendedora, o pedreiro, o trabalhador doméstico. Uma jornada de trabalho que chegava a 18 horas por dia. Mais de 12 milhões de africanos vieram para as Américas na condição de escravos. Desses, quase metade veio para o Brasil. Isso faz de nós o país com a maior quantidade de afrodescendentes das Américas. Em mais de 100 anos de abolição da escravatura, a maior dificuldade ainda é o que os especialistas chamam de mobilidade social. Superar a pobreza e conquistar avanços econômicos e sociais. Esse é um dos motivos de investigação da Comissão Nacional da Verdade sobre a Escravidão Negra. A nossa pirâmide continua preta no seu fundo, e na medida que você vai subindo na sociedade brasileira, você tem um embranquecimento que faz inveja a setores da Dinamarca. A Comissão da Verdade precisa fazer com que a sociedade brasileira sinta a necessidade de fazer uma imersão da sua história nos tempos da escravidão. Porque a escravidão no Brasil é, sem dúvida alguma, uma das principais fontes de toda a desigualdade, toda a injustiça social que ainda existe no Brasil nos dias atuais. Eu quero ver estátuas na cidade que sejam minha imagem e semelhança. Cantar outra realidade, celebrar nossa lembrança. Dona Alcídia tem 98 anos e Dona Jane tem 88. Nenhuma das duas irmãs viu a escravidão de perto. Contam que a avó foi beneficiada pela Lei do Ventre Livre de 1871, que declarava livres todas as crianças nascidas a partir daquela data. No entanto, a história de vida das duas mostra bem a evolução lenta das conquistas sociais do negro brasileiro. Já estava trabalhando com 8 anos, fazia tudo direitinho. Lavava galinha das galinhas, tinha galinheiro, né? Eu lavava. Minha mãe sempre me ensinou viver ali, porque ela também foi educada assim. Ela sempre dizia, minha filha, não faça escândalo, anda direitinho, tenha educação. Me ensinava a contratar as patroas, sim senhora, não senhora. Para Dona Alcídia e Dona Jane, a tal mobilidade parecia impossível. Trabalharam como doméstica por mais de 50 anos. Folgavam apenas algumas horas por semana, aos domingos depois do almoço. Não se casaram e não constituíram família. Mesmo assim, as duas veem que a mãe sofreu ainda mais como doméstica. Tinha que lavar o chão de quatro, né? Tinha uma mãe de cada salão enorme, que é a fazenda, né? Aí o marido dela não passava assim, a mãe disse que às vezes estava atendendo, vinha de um lugar assim para o outro, encontrava com o marido dela e, o que você está fazendo, neguinha? Como ela lavava esse chapéu, tirava o chapéu e dava para ela lavar, porque achava que ela não estava fazendo nada. Nós só vamos resolver os nossos problemas do presente se nós conseguirmos voltar a esse passado escravista e resolver isso. Eu fico tão feliz quando eu vejo um escuro, uma escura, que fala bem, que estudou, tem profissão. Eu acho que o preço só se valoriza assim, estudando. Estudando muito, fazer alguma coisa na vida, para ver que ele não é inferior como faziam, como pisavam antigamente, né?
Na de amanhã, nós vamos falar sobre a condição social do negro livre no período pós-abolição. Há quem diga que o Estado abandonou o negro. Foi o contrário. O Estado não abandonou o negro, o Estado delimitou os piores espaços de atuação para a população negra no período pós-abolição.